Eu sou o Rafael Lopes, o Ragulo. Minha paixão pela cozinha começou muito cedo, vendo a minha mãe ali cozinhando com tanto amor, vendo o cheiro da comida das minhas avós. E hoje eu tô aqui para convidar vocês que toda semana, vídeo novo na cozinha, Banda B comigo, Rafael Lopes, o Ragulo. Cozinha simples, cozinha rústica, cozinha prática, cozinha feita para você que tá aí do outro lado do vídeo, para ter praticidade no seu dia a dia. Eu quero cozinhar para você. Dicas, pratos novos, receitas toda semana. Um beijo. Mua!